Beleza, beleza, beleza. Olha, quero chamar todo mundo da tela para tomar um sorvete aqui por minha conta. Estou lançando a minha campanha para vereador. Vamos distribuir aqui 5 mil picolé sorvete para a galera. Aqui, ó, um amigo que já tá faturando aqui, já tá bebendo água, tá em sorvete. Vem para cá, galera. Vem para cá que é lançamento da minha campanha pré-candidato a vereador.